Salve, rapaziada, Fuzileiro Sniper. Quem um dia imaginou que estaríamos aqui, hein? Um local onde a seleção brasileira jogou a Copa do Mundo. E estamos prestes a iniciar o combate entre os exércitos. Para conseguir esse feito, só a FAB mesmo. Início de operação, já separaram as equipes e a minha estratégia é dar a volta e pegar os inimigos pelas costas. Então, sem enrolação, bora pra missão. Uma pena que esse tiro pegou de ricochete e mesmo com a extrema distância, meus equipamentos nunca me deixaram na mão. Sempre aí com excelente alcance e uma ótima precisão. Eu dou dicas de como deixar seu equipamento desse jeito, não deixe de conferir lá no meu Instagram. Essa situação aconteceu algumas vezes, o operador quando tomava o disparo, no extinto, acabava aqui procurando abrigo, mas logo já colocava o pano vermelho. Matei o sniper que tava atirando ali. Cuidado que ali em cima tá, ó. Tem, ó. No viaduto. Marca aí, o Gleito. Olha lá, esses caras tá vindo de lá. Eu vou dar a volta ali. Ó, os caras já tá tudo ali embaixo já. Ó o Luquito ali, ó. Chegou. É, vão recua aí. Matei. Olha lá. Ah, é range. Eu meti bala no range. Tá atirando. Matei. Azul, ei, azul.
É o Jackson? É o Caveirão, não é? É nóis, Caveirão! É nóis, moleque doido! Pô, que emoção, hein, galera? Airsoft é um esporte para todos. Junte sua equipe e venha se divertir, ó, Caveirão aí, ó. Bichão é doido, hein? E mete bala o menino, hein? Tamo junto, meu irmão. Correu lá pro fundo. Lá embaixo aí, César. É azul! Olha lá, acabei de acertar na perna lá. Quase quebrou a canela dele. Pau. Ali eu matei os dois, é impossível. Tô vendo. Ali eu acertei, ó. Aqui não dá pra ver, mano. Tô vendo. Matei. Oh. É azul, mano. Azul, mano, azul. Por que o cara atira sem ver, né, mano? Não, eu tava tirando em mim, só que eu tava vazando.